Teufel in einem Bauernhaus nahe Dallas mit einem schnellen Einsatz ohne Todesopfer. Nun wird diesem Schwerverbrecher und ehemaligen Terroristenanführer die Gerechtigkeit erfahren, die er seinen unzähligen Opfern verwehrte. Unser ruhmvolles Reich hört nicht ruhen, ehe der Krieg gewonnen ist! Sieg Heil! Sieg Heil! Sieg Heil! Sieg Heil! Sieg Heil! Nós teríamos dado tão certo juntos. Querido, você parte no coração. Os velhos e os fracos estão condenados. Posição, ela está surtando! Estejam preparados, Kinderlech. Temos menos de 7 segundos. Ok. Preparados. Firmes. Max Bombate. Peguem ela. Anya, agora. Rápido. Temos 3 segundos. Ai, não. Temos que levar sangue oxigenado para o cérebro. Ou ele morrerá. Ai, meu Deus. Ele está vivo. Responda, ele está vivo? Temo que seja tarde demais. Ah, não. Não. Atividade cerebral. Isso! Ele está vivo! Você é um gênio da porra, Seth. Já te disse? Seth! Max tem razão. A gente devia sair daqui. Pronto pro transporte! Oh, Gott. Er ist tot. Scheiße. Das will ich. Desgraçado! A única pessoa do planeta que consegue sobreviver depois de ser decapitada! Senhor Blaskovich, está me ouvindo? Aham, certo, então ouça aqui. Algum tempo atrás, Caroline adquiriu em um laboratório nazista este corpo de um super soldado de última geração desenvolvido biologicamente. Um espécime muito impressionante. Anil, mostre isso pra ele. Olha, William, Seth vai anexar isso para estabelecer uma conexão entre a sua cabeça e seu novo corpo. Anya, minha família. Por favor, Sr. Waldkack, venha me ajudar! Sim, são equipamentos nazistas de combate para super soldados caríssimos que nossos combatentes encontraram em campo. Não está funcionando, mas tenho material para consertar uma dessas engenhocas. Você deve decidir qual você quer, pode escolher. Pisque uma vez para esta. Pisque duas vezes para essa no meio. E pisque 3 vezes para aquela lá. Certo, Ingle, escolha.
da sua preferência. Certo, Ingle, vamos ao trabalho. Agora vou sedar você. Até logo. William. Isso é real. Ou eu estou no céu? Seth? Seth! Estou acordado, não dormindo. Estou... Gottenil. Como está se sentindo, Sr. Blaskovich? Consegue mover seu corpo? Sim, pode. Mostre para nós. Eu me sinto poderoso. Você se lembra do seu nome? Você lembra do que fez nos últimos 2 anos? Além de matar nazistas? Se você morrer mais uma vez, William, eu vou te matar. Venha, vou te dar umas roupas. Mande-o pra mim quando acabar. Uhum. Você viu, Quetzalé? Hast du gesehen? Hast du gesehen, Simpson? Ai. Senhor Blaskovich. Como estou? Como um novo homem, Ingle, um novo homem. Ah, olha pra você, estou tão feliz que voltou. Agora, isto? A mesma coisa que Shoshana tem. Isto, não. Conecta sua cabeça ao corpo. Muito, muito importante não mexer nisso. Você pode sentir uma estranha sensação de formigamento. Não se preocupe, é natural. Mas me conte se algo acontecer. Por exemplo, se sua cabeça começar a rejeitar o novo corpo ou algo assim. Exos! Mets! Medios! Penso mesmo, Max. Maxley. Consertei o dispositivo que você queria. Coloque-o. Vamos ver o que você consegue fazer. Então, Simpson, seu novo corpo é muito poderoso. Quanto? Bom, as manilhas de força vão fixar as juntas superiores no lugar para que elas nunca quebrem, mesmo quando submetidas a pressões enormes. O que isso significa? Bom, por exemplo, você é capaz de quebrar essa parede com um só golpe. Isso, Sr. Blaskovich! Isso! Agora experimente o percurso de treinamento até se familiarizar com a sua nova habilidade.